Seven Digital. Você vai comprar aqui um pacotão e vai pagar em 5 vezes sem juros. AMD Atom XP 1600, HD de 20, monitor de 15, 128 MB de memória RAM, mais impressora Lex Max Z22 e uma mesa para micro. 5 pagamentos sem juros, o preço à vista, R$ 1.649, é o preço do pacote completo para você. Pronta entrega. Rua Padre Machado, 129, Vila Mariana. O telefone é 5579-9903, Seven Digital. Vem!